Nos últimos dias, em uma final emocionante, um peão brasileiro deu muito orgulho para os amantes de rodeio aqui do nosso país, pois ele venceu o Campeonato Mundial da PBR, que é como se fosse a Copa do Mundo dos rodeios. Mas não foi uma vitória qualquer. Com apenas 25 anos, ele entrou para a história, pois bateu o recorde de maior nota já registrada na história dos rodeios. Mas não é por menos, a montaria dele na final foi inacreditável. Qual nota será que ele tirou e como foi a montaria histórica dele? Você vai descobrir tudo isso agora. Então já deixe seu like no vídeo e se inscreva no canal. É de graça pra você, mas ajuda muito a gente. E depois que assistir, comenta aí o que você achou. É válido afirmar que 2021 foi o ano de José Vitor Leme. O brasileiro, que é de Ribas do Rio Pardo, no Mato Grosso do Sul, tem apenas 25 anos, mas já conta com uma trajetória marcante dentro da PBR. Logo no início do ano, o brasileiro ficou 40 dias afastado após quebrar o tornozelo, mas isso não o impediu de ser o nome dessa temporada. Vencendo em quase todas as etapas, José Vitor Leme manteve a sua liderança até o final e mostrou que pode sim ser considerado uma lenda. Mesmo sendo tão novo, ele já faturou no total ao longo de sua carreira mais de 5 milhões de dólares, ou seja, na cotação atual, quase 30 milhões de reais. Vendo por esse ângulo, até parece que foi fácil, mas pelo contrário, ele já batalhou muito para chegar onde está hoje. Seus pais se divorciaram quando ele tinha apenas 13 anos. Por isso, deixou o rodeio em segundo plano e se dedicou ao futebol, que começou a jogar aos 11 anos. Seu talento e capacidade atlética em campo o levaram à categoria de jogador semiprofissional. Mas o desejo de ganhar a vida no rodeio não saía de sua cabeça. Restava então aguardar uma oportunidade. No Brasil, é preciso um convite para ingressar na elite do rodeio. Aos 17 anos, José Vitor Leme finalmente encontrou uma oportunidade em Rochedo, cidade próxima a Campo Grande, onde morava com a mãe. Mostrando garra desde sempre, foi ao rodeio pedalando sua bicicleta, já que ele não tinha outro meio de transporte na época. Para ser conhecido e chamado para disputar nos rodeios de renome, ele teve que começar de alguma forma. Ganhou do pai uma corda de montaria, botas e esporas. Toda ajuda é bem-vinda e seu Antônio queria ajudar no sonho do filho. Mas por muitas vezes, o dinheiro era curto para as viagens aos rodeios e a manutenção do equipamento. Mas o agora campeão mundial não se abateu e improvisou. E o pai não mediu esforços, inclusive José Vitor comenta que deve tudo ao seu pai. Em novembro de 2017, o brasileiro pousou nos Estados Unidos com uma vaga na final da segunda divisão. Chegou com 3 títulos no currículo: campeão da temporada da PBR Brasil, campeão da final e novato do ano. Em seguida, montou na final mundial e não caiu de nenhum touro. Encerrou sua temporada de 9 dias como campeão da etapa, novato do ano nos Estados Unidos e mais de 300 mil dólares no banco. E não voltou mais para casa. Determinado, colocou na cabeça que só pisaria no Brasil novamente com a fivela dourada no cinto. E como dito anteriormente, 2021 foi o seu ano. E isso é fácil de comprovar, basta observar suas notas. Leme quebrou o recorde de maior número de paradas acima dos 90 pontos, com mais de 20 notas dessa qualidade. Além de que durante a final, o brasileiro quebrou o seu próprio recorde de maior nota da história da PBR, feito que ele tinha conseguido em agosto deste ano, durante a etapa de Tulsa. Na ocasião, Vitinho, como é chamado pelos fãs, conseguiu 97,75 pontos em um duelo com o UPA, o touro número 1 do ranking. Mas Leme parece que gosta de desafios e assim foi sua final. Mesmo sentindo dores na virilha, onde sofreu uma lesão recentemente, o brasileiro novamente com o UPA atualizou esse recorde, que vai ser difícil para qualquer um quebrar, 98,75 pontos. Nunca touro e peão chegaram tão perto assim da perfeição dos 100 pontos. E vale destacar também que o UPA ganhou como o melhor touro da temporada. Ou seja, a montaria que você está vendo agora foi um duelo entre os melhores de todo o mundo. A montaria que tornou José Vitor bicampeão mundial impressionou a todos que assistiam e até mesmo os locutores. Somente nesse campeonato, o cowboy levou para casa a fivela de ouro, um cheque de 1 milhão de dólares, que dá cerca de 5,5 milhões de reais, e mais 300 mil dólares por ter sido o vencedor da etapa final. Leme se tornou o segundo cowboy
Boia se tornar o campeão de duas temporadas seguidas, igualando-se ao compatriota Silvano Alves. O atleta do Mato Grosso do Sul é o sétimo brasileiro a conquistar a fivela de ouro e assinalou o 12º título mundial para o Brasil. Mas não pense que depois de tantas conquistas, o Vitinho vai parar por aí. Ele diz que ainda quer muitos títulos na carreira e que está apenas começando. E com certeza depois desse ano, ninguém desconfia de mais nada que ele fala. E aí, gostou de conhecer um pouco mais sobre o nosso bicampeão mundial dos rodeios? Comenta aí pra gente saber o que você achou. E se gostou do vídeo, deixe seu gostei e se inscreva no canal, isso ajuda muito a gente. E para mais vídeos incríveis como esse, basta entrar em nosso canal Fatos Rurais. Lá tem mais de 100 conteúdos que você vai gostar também. Até o próximo vídeo, tchau, tchau!